parado nesse comecinho, voltou pro Arrascaeta. Vinha, chegou olhando pra área, cruzou na boca do gol. Então vem o Flamengo, hein? Então vem o Flamengo. Bruno Henrique se... Mas o lançamento foi pro Matias Vinha. Boa passagem, descola o cruzamento. Do jeito que a gente esperava, não é? É, meu, tem uma novidade. Tem uma novidade. Colocando o Flamengo com justiça na frente do placar. 20 minutos. Vinha. Arrascaeta. Eita. Que bola pro Vinha chegar cruzando. Sobrou pro Pedro bater pro gol. Enfiada boa do Vagninho, hein? Foi lá o Arthur Martins, mas ela... Arthur. E antes do Dadinha. Vinha passou em velocidade. Pegou lá no fundo. Cruzou pro Pedro. Só um tapinha pra bola chegar pro Matias Vinha. Descolar o cruzamento. Subiu pro... Dá uma atravessada, Matias Vinha por ali para bater, ela desvia e passa por um gol. Não sei se o Mota ainda chega, mas tinha desviado. Uma das novidades do Matura. Matias Vinha. Vem testando o... Bom lance individual do Vinha. Arrascaeta. Matias Vinha apenas escorando para o Pulgar. Gols de falta cada vez mais raros, né? Então, quando acontece, a gente... Léo Pereira. Entregando para o Vinha. Matias Vinha. Coutinho. E no carrinho aparece... Just like a spark that's breaking out. Can't make a start, can't turn back now.